são os animais mais feios do mundo. 1. Peixe-bolha. Esse desgraçado parece que derreteu no sol. Com uma cara que lembra um balão murchando, ele ganhou o título de animal mais feio do mundo. Dá pra entender, né? Esse bicho parece um boneco de borracha que deixaram no micro-ondas. 2. Aie, aie. O aie, aie é uma mistura bizarra de morcego, rato e o pesadelo de qualquer um que morre de medo de unha grande, com aqueles olhos esbugalhados e dedos que parecem ganchos. Esse bicho é a definição de quem foi que cagou no gene desse aí. 3. Rato toupeira pelado. Já pensou num rato pelado? Pois é. Alguém foi lá e fez essa merda acontecer. O rato toupeira pelado é basicamente uma salsicha com dentes. A pele enrugada e os dentões pra fora fazem desse bicho um dos mais estranhos que você vai ver na vida. 4. Axolote. Não é que o axolote seja exatamente feio, mas com aquela cara de quem acabou de levar um susto, ele parece um Pokémon defeituoso. E